Você tá muito Ué, meu nariz escuro. tá coçando. Eu tô muito escuro, peraí. E agora? Agora você tá muito claro. Caralho, mano, você tá meio Eu tô amarelado aí, iluminado. velho. Que porra é essa? Parece um Simpsons, viado. Agora tem que ficar assim, ó. Ah, Assim agora tá ficou bom. bom. Ficou bom, agora ficou bom. Mas aí eu vou pro jogo, vai ficar escuro, vê aí, ó. Não, ficou bom. Tá bom. Aí. Tá uma tela branca. Sim, Tá agora com tá tendo som? tela. Acho que sim. Tá cortando o som, tá. I've always felt alone. É você, Scratério né, seu filho da russo? puta? My whole life. Alô, ô Viking! I've always felt Pronto, alone. agora tá bom. Agora eu tô me My enxergando. whole life. For as long as I can remember. Pode I pular isso aí, a remember gente when já viu I isso aí já. Ah, Life. pula, por favor, não faz favor pra gente. Ai, Ai, ô caralho, filha que da isso? puta! Pra mim cortou o áudio, velho. Eu não consegui ouvir o trovão inteiro. Quer tentar resolver isso? É melhor, né? Pera aí, rápido. Deixa eu só Eu tirei a iniciar então o imersão jogo. toda do jogo, beleza, pra parar a introdução, pelo menos. É, terminar pelo menos a introdução. Eu vou calar a boca, eu vou ficar quieto. Mas se eu falo, continua normal. Sim. Que isso? Que é aquilo? Oh, shit. Moleque What feio. happened? Simon. Simon Twister. O mestre mandou. Porra, o carro de 1 a 1.000 em 1 segundo. Que isso? Scorpio, tudo preto. Eu lembrei do vídeo do cientista gritando. Não vou nadar! Você gritou bem na hora que bateu. Wake up. Wake up. Wake me up! Take the o quê? Take Squish the cat? them. Count away. Socorro. Eita, cara, eu sou quem? Eu sou as pernas, né? Viga, eu não sou as pernas, não. Como assim você não é as pernas, caralho? Não sou as pernas, não consigo andar. Por que você não consegue andar, caralho? Não sei. Você tá andando? Você que tá andando, filho da Ah, puta. agora sou eu. Meu Tá. Deus, tô mexendo tudo, velho. Não, não, mas não mexe! Tira a mão do mouse! Ah, por quê? Se você. Ah, tá. Fica Cara, com uma tô com medo mão de ir ali, de solta, verdade, velho. velho. O que faz? Tá, Scorpio, Vingar, tira o sai filme, foco. velho. Desculpa, velho. Tá muito borrado! Eu vou desmaiar, velho. É pra ir ali, né? É, no X. Ai, Viking. Scorpio, apareceu uma porta ali, velho. Mano, olha isso aqui, parece o cartaz. Olha aqui, é o cartaz do grito, né, não, É viado? o grito, é o grito. Viking, eu vou passar correndo, velho. Olha Vai. reto. Tá. Tá bom, não, pera! Pera, filha da puta! Não tampa o olho, não tampa a porta, Tô com porta, medo, porta, olha pro porta, lado. porta, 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 vai, vai. Cara, tá me dando agonia esse negócio, velho. Outra porta. Tem no chão, tem no chão! Tem no... Pera! Não tem nada, não tem nada, não tem nada. Ai, tem um corpo, um corpo. Scorpion, fodeu. Aí, entra, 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 entra. Onde nós vai? Vai ali, vai ali, vai, vai. Caralho. Não tem nada, não tem nada, não tem nada. Não tem... Fodeu, fodeu. Ah, tá, aqui. Janela, vai, pula a janela, Eu tô pula a gemendo, janela. Aí também, tamo bem, tamo bem. Entra aí, entra aí, entra aí. Você tá imitando a minha Samara do jogo. Meu Deus, é a gente. Não é não! Fudeu. Scorpion, morrendo. Caímos. Onde nós tá? Puta que me pariu. E Meu aí? Deus! O que era aquilo, Viking? Não sei. I can't Aqui, de quê? feel so close right now. Porta. Fudeu, fudeu. Corre, corre, corre! Mais jogar.
Patatinho, patatá ali, sei lá como chama aquela. Pô, não, foi atropelado num beco? Que porra é essa? Uma bicicleta. Nossa, eu já tô suando pra um caralho, velho. Did I get here? Como eu cheguei aqui? Ai, que susto! É o bip bip dele. Cara, que demora pra ele falar, velho. Ele não Ele pensou e apareceu na legenda. Vozes da minha mente. Tá, esse é o capítulo 1, hein? Ainda é... Calma, meu Deus, tá muito alto. Tá muito alto. Vig, você só tem isso aí, mano? Não sei. Sou eu que troco de arma, velho! É você que troca de arma, sim. Eu só bato. Tem bolinha do mal. Não dá, não dá pra fazer nada. Nossa senhora. Você não acha que tá muito alto, não, velho? Eu faço tudo no jogo, velho. Que merda. Olha pros lados aí, filho da puta. Eu tô com medo, pera. Tá muito alto. Pronto. Mudou nada? Mudou nada. Oi. Foi. Por que o Tab anda pra frente? Como assim o Tab anda pra frente, filha da puta? Sim, o Tab... Eu não consegui abrir inventário, porque o Tab tá andando pra frente. Sério? Deve estar mal configurado, então. Pera aí. Vê se o Tab ainda anda pra frente. Ainda tá andando pra frente. Mas é o I o inventário, não é o Tab. Não é o I. Apareceu ali em cima que era o Tab, Vicky. Apareceu? Deixa eu ver. Você deu shift Tab, filho da puta. Eu achei que era você. Para, cara! Para! Eu não sei como para. Eu tô apertando o Tab pra abrir o inventário e abre sozinho o bagulho. Vê se o Tab abre. Aí, boa. Ah, pega o celular ali, ó. Não! Eita, porra. Where are you? Come home as soon as possible. It's setting dark. Setting, na verdade. Dark. Para, mano! Lanterna. Eita, bom. Boa, boa. Para, corre! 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 Abre aí, abre aí. Ele vai morrer por causa dessa merda, velho. Tira a mão da cara, filho da... Onde você tá? Você tá na... Tá aparecendo no seu peito! Tá todo desenquadrado, filha da puta. Agora que eu vi, eu tava toda errada. Porra, viado. O foda é que toda vez que eu tomar um susto, a câmera vai cair pras minhas tetas, velho. Porque a webcam tá ruim, velho. Calma aí, deixa eu colocar alguma coisa pra apoiar ali. Tá muito alto, mas vai tomar um puta... Para de mexer o mouse, calma, corno. Eu tô arrumando meu mouse, ele tá no meio da tela, do mousepad. Ah, ó, pressione B para ver seu objetivo correto. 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 Ali. Mano, eu acho que o mouse tá muito... Para de correr igual um corno, velho. Não vai morrer por causa disso. A escada tá quebrada, Scorpion. Olha, tenta entrar essa porta. Puta merda, velho. Mano, olha pros dois lados, velho. Desculpa. Agora eu vou pro outro. Não dá pra mim ler sua mente, saber o que olha você tá pensando. Bora, agora vira que eu tô com medo. Nossa, é muito alto. Não, pera, a sensibilidade tá muito alta, viado. Olha isso! Olha isso! Olha isso! Tá muito alta! Nossa, bem melhor. Vai lá. Olha pra trás, hein. Dá pra subir aqui? Acho que não dá. Pera, deixa eu ver, calma. É, era pra dar, né? Ah, não, não dá pra. Tipo, puxa o lixo aí. Não? Não. Tá, então olha pra trás aí que eu tô com muito medo, velho. Na viral. Na viral? Na viral. Moral. Ah, eu acho que nós temos que quebrar. Ah! Que foi isso, velho? Vicky, você é no jogo? Que jogo? O quê? Um gemido. Não escutei, não, olha pro lado, caralho. Eu já olhei ali. Mano, vamos rápido, tô com medo de ficar aqui, véi. Fudeu, fudeu. Olha esse corredor. Fudeu, velho. Your mobile phone can use your source of light. Tá. Passo correndo ou vou andando, hein? Passo correndo. Ai, tá bom, tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. Pera, que aqui tem para, umas áreas. O que é isso, uma parede? Um elefante? Não sei, mano, eu acho que tem uma coisa da esquerda. Entra, sobe na bike, vamos sair correndo. E agora, pra onde, velho? Que lado? Mano, vai de esquerda, velho. Oh. Ai, meu Deus. Meu Deus, velho. Ai, caralho. Pera, porra, para com isso. Desculpa, para, velho. Para. Parou. Tamo safe. Tamo tranquilo.
Eu nem mexi o mouse. Tem uma coca ali, tem uma coca no chão, tem uma coca no chão. Tentando pegar, não pega. Não dá pra fazer nada nesse jogo. Eu apaguei a lanterna. Tô com medo. Tem pelo de gato na minha cara. Você cuspiu em mim, velho. Vicky, olha pros lados, pelo amor de Deus. Pera, eu olho pros dois, velho. Mas não olhou pra nenhum, velho. Eu olhei sim. Não olhou, velho. Esperou é que eu falar olho, é olhar. Que eu olho pelo cantinho, ó. Tá vendo? Tipo, ó, tô olhando. Eu não olho pro centro da tela. Ai, meu Deus do céu, velho. Para, o que você tá fazendo? Você tá correndo disso do sino? Silent Hill, fodeu. Não sei, Vicky, não sei. Olha pra trás, caralho. Tem nada atrás, tem nada atrás. Tá safe. Bateu. Tá safe. Bateu o quê? Bateu o quê? O sino, o sino. Olha ali, aquela loja que a gente tem que entrar baixo. Tem interior. Vamos lá. Olha pro lado, filha da puta! Para, velho! Caralho, você tá me assustando. Fudeu. Para, eu tô ouvindo barulho. Olha pra fora. Pra fora? Tem nada aqui fora, velho. Essa loja tá aberta e não tem ninguém dentro. Não tem ninguém na cidade inteira. Eu não quero mexer ali. Olha pro lado, cara. Para de olhar pros cantos fechados, velho. Olha pra porta. Precisa ver alguma coisa da porta aqui. Não tem nada. Fudeu. E aí? Tá, mas calma. Pra onde tem que procurar? Ali, ó. Não, no quadro. Não também. Pera. Volta ali, volta lá. O que você fez? Porra de bagulho é esse, velho? Tenta entrar aí. Pula aí, agacha, sei lá. Não dá? E pior que não tem um quadro. Olha no seu celular, tenta trocar de coisa no celular. Não sei mexer nele, não. Ali, ó, notas, vê as notas. Nossa, quanta coisa. Que padlock? Como sai disso aqui? É. Então eu acho que é lá fora, não deve ser aqui dentro ainda. Eu acho que aqui dentro deve ser depois. Talvez ali, ó. Ali deve ter um cadeado, eu acho. Ah, mas olha pros lados aí, pelo amor de Deus. Tem um negócio ali, uma abóbora. É a gente, é o Simon. Olha pra trás. Ó, tem uma nota. O que que é isso? CA45? EA45. Isso é um E? É. Ah, é EA45. Olha pro lado aí, rapidinho, pra esquerda. Eu esqueço que sou eu, eu tô como se eu estivesse assistindo você jogar. Ó, ali parece estar aberto também. Não tá, não. Olha o Thomas Shelby. Thomas Shelby? Mano, você demora muito pra virar a câmera, véi. Fudeu. O que você fez, cara? Inesquecível. Clica no xizinho, clica no xizinho. Tem nada, tamo safe. Sai, demônio! Tem nada aqui, tem nada. Olha pro lado direito, caralho. Por que você tá olhando pra esquerda, velho? Porque eu tô querendo saber o que tem ali, caralho. Mas não tem nada, tem um carro estacionado. Para de correr! Olha pro lado, Vicky, caralho, o que você tem, velho? Mas você passa correndo! Não, vai se fuder, você é a câmera, vai tomar no seu cu, velho. Eu vou saber pra onde você quer ir? Mas pra onde mais tem pra ir, caralho? Eu tô correndo pro direção da porta, você tá olhando pro nada, caralho! Pô, não tem nada nesse quadro. Eu não consigo uma coisa dessa, velho. Eu fui olhar o quadro, desculpa. Tá. Clica ali, aí. Tá escrevendo errado. Como escreve. Não, eu não sei o que acontece com dois T's. É O, não é um forget, pô. Não é fur. É verdade. Aham. Mas talvez seja invertido, talvez o login é A14. Boa. Jill, 91. Vicky! Fez barulho! Para! Você viu? Passou alguma coisa ali! Passou alguma coisa ali, viado! Ah, velho. Para, não corre, não corre, não corre, não corre. Vai dar merda se correr. Ai, meu Deus do céu. Viu, você lembra a senha? Porque eu não. 9134, tá. 9139! Ah, é que eu tô com problemas. É 9139, eu falei errado, foi mal, gente.
Cara, mas se o bicho vier de nossa direita aqui? Mas eu vou... Foi mal, eu vou vir muito rápido o mouse. Mas onde tem um padlock? Para, filha da puta, não tem nada aqui não. Você quer voltando, Scorpion? Ai, não! Também. Para, velho! Tira a mão da cara! É ruim ficar com uma mão bobeando, né? Cara, que cabeça horrorosa que eu tenho. Vai tomar no cu, velho. Ah, eu que digo dessas pernas aí. Vai tomar no cu. Tá me doendo nas costas, velho. Ai, meu Deus, fodeu. A gente não veio aqui ainda, né? Viemos daqui, caralho. A gente não veio aqui, não. Viemos sim, Big. Ai, caralho, aqui a gente não veio, eu acho. Caralho, eu tô com muito medo, velho. Não volta, não volta. Não, a gente veio aqui, a gente nasceu aqui. Não dá pra quebrar aqui? Não. Tem um corredor que a gente não foi. Aonde? Não tem nada aqui também. Porra, viado. Juro, tô perdidaço, mano. Aqui não. Aqui. Ah! Eita! Meu Deus do céu, que barulho foi esse, velho? Você vai morrer. Quer trocar? Seja você o mouse. Não, não, não. Olha pro outro lado, porra! Eu já olhei aqui! Olha pra trás, velho! Tu fica olhando pra um lado só, mano! É que eu... Scorpion, é o Slenderman ali, velho. Tem um cara ali, velho. Você tá... Tem um cara ali, mano. Nossa, tá. Aqui não tem nada. Nada, nada, nada. Cara, vai. Aqui não dá pra entrar. Não. What the? Chegou uma imagem pra ele. Look to the right. Ai, não. Foda-se, vamos voltar? Capítulo 2! Não é ainda. Nós vamos morrer, velho. Nós vamos morrer, nós vamos morrer. Aqui, salva, salva. Pelo amor de Deus, salva. Aí, clica no 1 ali. Você vem qual? Não sei. Nossa, eu peidei, velho. Vai dar merda, você tá ligado, né? Os corredores desse jogo, velho. Foi a gente que pegou. Nossa, que bosta! Big bate! Big bate! Big bate! Big bate! Desvia! What the hell? Who was he? I gotta call police! Isso! Five Nights at Freddy's, bagulho! O Golden Freddy. Golden Freddy. Golden Freddy. Damn it! Também você tá embaixo de um túnel, você quer ter sinal aí, filha da puta.
Moleque, eu vou desmaiar, velho. Olha pros lados, Vic. Não tem nada mais. Cadê o cara? Mas olha a desgraça. Mas você não fala. Você fala, ó. O que é isso no chão aqui? Seringa. Drogas. Quer colocar nos três? Scorpion, a água tá meio defeituosa. Água. Caralho, Vic, eu não quero descer, velho. De verdade mesmo, eu não quero. Não quero mesmo. Mas, Scorpion, água, você tentou aí, velho. Não foi nem eu que desci, velho. É você, seu filho da puta. Vai, é você agora, ué. Continua sendo você. Filha da puta, aí você vai lá e sobe, né?